What's up, guys? E aí, galera? Hoje tem vídeo sobre os videoclips do Brasil. A Michelle escolheu alguns videoclips, né? É, eu tentei pegar vários estilos, alguns engraçados, alguns não. Vários cantores bem diversificados pro Brian poder conhecer um pouco dos nossos videoclips. Sabe que muitas pessoas me falaram que eu não vale como gringo? Agora. É, eu sei. Acho que ele já passou de 50% brasileiro. Acho que ele já é mais brasileiro do que gringo. Mas você ainda não conhece os videoclips do Brasil. Não conheço os cantores, não conheço as músicas. Então, seria legal mesmo assim, né? Com certeza. Então, vamos lá. Qual é esse primeiro? Tá, esse primeiro é pra ser engraçado, tá? Valesca Popozuda. Beijinho no ombro. Beijinho no ombro. Assim. E ela canta funk. É uma super produção. É. Ah, sabe o que significa popozuda? Não. Bunda grande. Tô animado agora para ver esse clipe. Que demoradinha esse clipe. É. Tipo, 5 minutos depois. Ah, agora. Eu não entendo nada. Do que ela tá falando? Aham. Pode ser. Podia montar, eu não vou entender. O que ela tá falando, ela quer que as inimigas dela tenham vida longa. Tá. Pra poder ver a vitória dela. Ah. Ela fala beijinho no ombro, tipo, sou melhor. Pro recalque, tipo, pra inveja passar longe. Entendi. Então ela tá cantando essa música pras inimigas dela. Tá bom. Legal o clipe, não entendi nada, mas... Okay. Esse Skank! Ah, conheço o Skank. Eu acho esse clipe super legal, o jeito que eles produziram, você que entende de vídeos, eu achei interessante te mostrar pelo jeito que eles produziram o vídeo. Tá bom. Sutilmente? Sutilmente. Sutilmente. Que significa? Sutilmente é tipo softly. Ah, tá. Mais ou menos. Essa você entende, né? Aham. Uhum. É bem bonita a música também. Mais fácil. Quando eu estiver louco, subitamente se afaste. Mas é só isso? Não, calma. Suavemente. Começa se assim. Nossa, mas tem pessoas na parede? Então, esse é o negócio. Elas estão no chão, ele é que tá na parede. Você já vai entender como é que acontece. Não. Aham. Ah, não, ok. Agora eles estão virando. Subitamente se afaste. Ah, ok. Tipo, o pé dele tá na parede, a parede tá aqui, e tem, assim. Tem uma coisa segurando ele. Ah, é. Entendi. Legal. Mas eu achei super legal, tipo, o jeito que eles fizeram. Tipo, o cabelo dele. Tá caindo, né? Uh-huh. É. Legal. Eu queria te mostrar porque eu acho bem legal esse clipe. Uh-huh. E eu sei que você gosta de Skank também. Gosto. Beleza, não podia deixar de mostrar Cazuza, ainda mais porque como ele foi famoso nos anos 80, os clipes são, tipo, super antigos. Uh-huh. Então eu tinha que mostrar como é que os vídeos eram produzidos no Brasil nessa época. Eu conheço Cazuza, mas eu não conheço a música dele. Ah, tá. Mas sabe como eu conheço? Como? Fiz um vídeo no Gringos no Brasil e mostrou o ator que fez o papel que fez o filme. Do Cazuza. Mas não era ele, e todo mundo ficou comentando: mas Brian, isso não é o Cazuza de verdade. É verdade, eu lembro dessa época. Mas até hoje eu nunca assisti um videoclipe ou ouvi uma música dele. É, então, essa é a minha música preferida dele. Então, vamos lá. Tipo, dá pra ver que é meio antigo. É. Ele se lança cantando sozinho. Cazuza! Ele tá falando que ele é exagerado no amor. Então, tipo, muitas flores, porque é exagerado. Ah, ok. Porque ele tá no computador. Eu acho que ele acabaram de lançar o computador, era chique mostrar que tinha. É tipo hoje em dia os carros, as medalhas, era mostrar computador. Não tem nada a ver com a música. Tipo, ah! Olha o que eu acabei de comprar. Tá bom. Legal, legal. Legal, né? Uhum.
Biel. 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 O Biel é outro cantor de funk. O Justin Bieber do Brasil. O Justin Bieber do Brasil. Porque eu falei que era Michel Teló, mas não era. Mas é, não é. Falaram que é o Biel? Aham. Pra mim ele é até meio parecido com o Justin Bieber. É? É. Mas enfim, é outro cantor de funk, outro clipe de funk que não podia faltar. Ah, ele canta funk? Aham. Então é legal o Justin Bieber do Brasil. Eu acho que falam porque ele é parecido só. Ah, tá. Não, isso não vale, então é Michel Teló. Michel Teló canta sertanejo. Não, mas aquela música... Sertanejo? Aí se eu te pego? É, sertanejo. Não, é mais pop não, do que sertanejo. Não, ele canta sertanejo. Não, não. Vamos lá. Eu ainda falaria que Michel Teló é o Justin Bieber do Brasil. Sei lá quem é o Justin Bieber do Brasil. Eu sei. Nossa, ele mesmo parece. Ele é parecido, não é? Falei? Ele tem o mesmo estilo de se vestir e... Se duvidar, ele só... Eu nem sei como é que ele ficou famoso, só que é porque ele tinha a cara dele. DJ? Encontrei. São zombies? Sei lá. Demais, né? Isso acontece comigo também na rua, tipo. Ah, ok. Chegou. Esse é seu clipe. Legal, próximo. Tá bom. Essa também é uma banda antiga, tá? Já não existe mais. Mas a música é legal e o clipe é legal, então. Tá bom. Também é meio bobo, assim. É tudo bobo. E qual tipo de música é essa? Sei lá. Passar o fim de semana, eu fui juiz com grana. Mas eu não sei porque me lembra um pouco o clipe americano, tipo os clipes americanos um pouco antigos, não sei porquê. Depois vai embora, desatando os nossos laços. Quero te diferente essa música. É. Me faz lembrar de um clipe de rap americano. É, então, mais ou porque, menos, tipo, né? Pessoas no barco. É, tipo, não combina com a música, parece, né? Não, não. É isso que eu penso, tipo, me lembra um pouco os clipes. Não lembra? Clipe americano, um isso? Pouco, sim. Mas de rap, bem isso. Então eu queria mostrar, porque vários clipes deles eu acho que são parecidos com os clipes americanos. Tipo, e eles eram bem famosos? Eram. Eles tinham várias músicas. Ah, eu adorava as músicas deles. Então, esse é a mistura de samba com rap. Que Marcelo D2 faz samba com rap. E o Seu Jorge também faz um pouco de samba. Então é uma mistura. E é um clipe também legal. Tipo, eles misturam animação com vida real. Tá bom. Então, é legal de assistir. Eu gosto, é bem diferente, né? Bem legal, né? Uhum. Che Guevara. Então, isso é happy, de verdade. Ele canta... Porque a última vez você me deu uma música de rap e não era, e todo mundo me crucificou. É. Enfim, mas esse, o Marcelo D2, ele canta rap, só que a música que tava tocando no fundo é samba. Então não sei se você tá escutando, tipo, uma batida de samba, mas ele faz um rap em cima. É uma coisa bem específica do Marcelo D2. Legal. E ele consegue fazer isso super bem, eu adoro as músicas dele. Então, quando eu vou mostrar mais músicas para o meu chefe, eu vou trazer uma música dele. Você deveria, com certeza. Até teve gente que pediu nos teus vídeos, mostra o Marcelo D2. Porque ele realmente tem uma coisa bem peculiar, que é bem legal.
Então é só isso? É, são esses. Tá bom, legal. Como eu falei, tinha alguns engraçados, mas também o objetivo era mostrar um pouco como é que são os videoclipes do Brasil. Então se eu só mostrasse coisa engraçada, não era o foco. Então, é, mostrar um pouco músicas diferentes, o jeito que gravam os vídeos no Brasil, que gravavam antigamente, a diferença com hoje em dia. É, foi bem também conhecer alguns clipes das pessoas que eu já tinha ouvido. E agora eu conheço um pouco mais sobre, tipo, Cazuza, como eu falei, eu não conhecia ele, ou a música dele, e agora conheci. Cada dia que passa me torno menos gringo, né? E mais brasileiro. Garanto, gente, garanto que é verdade. Não, a gente adora que ele é quase isso brasileiro, é, né? É uma coisa boa. É, todo mundo adora isso. Então, eu ainda sou um gringo, tá? Tá bom, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero que vocês tenham uma boa semana. É isso, tchau, tchau. Tchau. Tá, gente, aqui é legal porque as janelas aqui ficam bem no outro lado onde as pessoas ficaram. E São Francisco fica tipo 2 quilômetros para aqui, outro lado do mar. E às vezes eles ouviram as festas e as outras coisas do São Francisco. Então, enquanto eles estavam ficando aqui.